E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patoff, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Rainbow Six, a beta aberta. E olha, no horário que esse vídeo está saindo, 15 horas, a beta ou já saiu ou tá pra sair daqui muito pouquinho tempo, porque o programado é 15 horas, tá? Se você jogou o beta fechado, a beta já está aberta pra você. Se não jogou, é só baixar o jogo pela Uplay e pelo menos no PC, que eu sei que funciona, não sei como é que tá nos consoles. Mas é isso aí, a beta está aberta e estamos em fase de testes, beleza? Antes de começar esse vídeo que não vai ter gameplay do jogo, eu vou dar dicas para que você jogue a beta com o máximo de desempenho possível. Antes de começar este vídeo, eu queria falar para vocês que eu estarei agora no dia 27... Na sexta-feira eu estarei ao vivo na UBTV, beleza? Então entra lá que eu vou estar com o meu parceiro de Rainbow Six, Panetone, também com a Fepinedo e com o Luiz. A gente vai estar numa live muito gostosa, muito cheia da zoeira e muito tiroteio no Rainbow Six, ok? Lembrando, essa beta então é aberta e vamos lá, porque eu tenho dicas pra trazer antes de você começar a jogar. Primeiro de tudo, quando você começar o jogo, você vai vir em tutorials, tá? Você abrir o jogo, vem em tutorials, ok? Tutorials, abre o primeiro, o segundo e o terceiro tutorial. Assiste. Se você já sabe jogar e já assistiu essa por uma vez, você vai abrir, apertar ESC e ok, você vai skipar e cada um desses tutoriais vão te dar um bônus de tags. Você vai juntar, vai assistir os três, tá? E aí você vai ter tag o suficiente pra liberar um operador, mesmo sem ter jogado nada, tá? Pra você não ficar jogando só com recruta. Aí você vem aqui, libera um attacker ou um defender, o que você quiser. Beleza, esse é o seu primeiro passo. O segundo passo é saber que você tem um cash no jogo e você pode vir aqui no shop e comprar skin pra sua arma ou boost, tá? Então você tem desde skins que você paga com o cash do jogo. Eu pelo menos comecei com 1.800 de cash, 1.700 de cash, não sei se vocês vão começar também. Mas eu comecei com cash e você pode comprar skins ou boosters. Eu vi geral comprando esse booster, porque isso aqui vai te fazer ganhar mais das outras medalhas, ok? Então você compra o booster e durante o dia inteiro você vai ter medalha para caralho. Que mais eu preciso mostrar? Ok, e a última dica agora, até porque o título é como jogar o Rainbow Six Beta, né? A conexão tá com alguns problemas, então pra que você não sofra com a conexão, tem um esqueminha muito básico, muito rápido, que é o seguinte. Você vai clicar aqui, por exemplo, na busca, certo? Aí você vai clicar aqui, por exemplo, no casual, né? Então que a gente vai jogar casual. E é o seguinte, vai começar o matchmaking. Se por acaso o seu time ou o outro time, né, ficar com um só jogador no topo, na posição de cima, então tipo assim, vocês vão ver que vai estar um time de frente pro outro aqui. Se um dos dois times estiver com um cara no topo e o resto do time vazio, já dá ESC. Não fica 10, 15 minutos esperando, porque não adianta, ok? Aliás, fale isso pras pessoas. Bugou, dá ESC, volta e busca de novo, ok? É muito rápido, eu vou esperar encontrar uma equipe aqui. Vamos ver se vai encontrar uma equipe, eu espero que encontre uma equipe desfalcada. É só você fazer essa fuguinha e entrar na busca de novo, beleza? Lembrando, é uma fase beta, eles estão exatamente testando a conexão, testando os servidores, vendo quanto eles aguentam, o que eles precisam fazer. Então é normal que tenham problemas, principalmente nesse começo, tá? Então a gente pode reclamar muito depois que o jogo lançar, mas o ideal é que quando ele lance perfeito, a gente já tenha passado todo esse feedback para a Ubisoft, porque a Ubisoft sempre acompanha esse feedback da comunidade, beleza? Então avisem problemas que vocês tenham, tá? Essa é a minha dica, ó. Encontrou o time, primeiro ele vai encontrar o seu time. Depois que ele encontrar o seu time, ele vai fazer o matchmaking com outro time. Aconteceu, tá vendo agora, ó? Então vocês estão vendo que o meu time tá completo e o outro time tem um cara? Bugou, velho. Nem encana. Só dá ESC, confirma e busca outra partida. Beleza? Outro ponto importante, uma coisa que mudou desse Rainbow Six, agora dessa beta, é colocar um modo Terrorist Ranch. Muito legal, você e o seu time contra um time de NPCs, ok? Bem divertido também. Ambos os modos de jogo. A beta está liberada, eu espero que vocês gostem. Não tem gameplay nesse vídeo, eu decidi fazer um vídeo mais pontual, mas vai ter muita gameplay daqui em diante, então fiquem tranquilos. Pessoal, muito obrigado por terem assistido. Beijo no popô de vocês, até a próxima e valeu.